Olá, amigos. Eu sou Yasmin Madeira e eu convido você agora para um sublime encontro com Jesus. É um sagrado mergulho no seu universo interior para o cultivo de uma vida cada dia mais saudável, mais feliz. Hoje, eu convido você a relaxar. Vamos contar juntos de 5 a 1. Quando chegar no número 5, no número 1, você vai estar em um lindo jardim feito de estrelas, conduzido por Jesus. 5, 4, 3, 2, 1. Sinta a mão de Jesus conduzindo você, você subindo, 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 e entrando no cosmos, e protegidamente, saudavelmente, você percebe tantas estrelas coloridas, mas parece um jardim feito de luz. E nesse jardim cósmico, você percebe que essas estrelas acolhem você, irradiam luzes que fazem um imenso bem, trazendo saúde, trazendo paz, trazendo equilíbrio a você. Inspire fundo. Você está de mãos dadas com Jesus. E permita-se penetrar pelas energias dessas estrelas divinas. É Deus trabalhando em todos os níveis do seu ser. E é tanto amor que você pode agora pensar nos seus amores. Pense em cada uma das pessoas que você deseja beneficiar. Em silêncio, fale os seus nomes e veja-as recebendo essa luz. São todos seus amores. Veja-os um a um recebendo essa luminosidade santa. Vamos agora pedir para aqueles que se julgam seus antagonistas, que pensam diferente de você, que eles igualmente recebam a luz divina, que eles verdadeiramente recebam este manancial de amor em suas vidas. Mas vamos orar por toda a humanidade. Deus Pai, que essa energia divina alivie aqueles que estão sentindo dores físicas, que estão tristes, depressivos. Alivie as dores daqueles que vêm à partida dos seus amores para a pátria espiritual. Ampara aqueles que estão partindo para que eles possam ir na fé, na certeza de que estão e estarão sempre amparados por Ti. Vamos vibrar por toda a família humana, pelos irmãos que trabalham com a saúde, todos eles, as equipes de saúde do mundo inteiro, que recebam essas vibrações de amor, os presidentes das nações, que sejam amparados, que ideias obsessivas sejam neutralizadas, todo e qualquer projeto em desacordo com Deus, que neste momento seja neutralizado, cortado e desfeito, em nome de Deus, que todo o planeta Terra receba este amor. Muito bem, eu vou contar novamente de 1 a 5, e agora vai ser de 1 a 5. E quando eu chegar no número 5, você vai se sentir em plenitude no seu corpo físico, em paz. 1, 2, 3, 4, 5. Bem-vindo, bem-vinda ao Reino dos Céus.